É isso aí pessoal. É, eu sempre fui usuário de Android, troquei pra Apple, tô com um iPhone 8, já deve ter uns 8 meses, me adaptei bem com algumas funcionalidades e todo hardware né, de um hardware é infalível, por melhor que seja o iPhone, pode ser que seu iPhone uma hora ou outra vai apresentar um problema que é comum às vezes um desenvolvedor esquece alguma coisa ali para trás, não limpa uma memória, ou ele entra em alguma rotina que não tava, é, não é o fluxo principal da aplicação. Eu sou desenvolvedor Android, tenho uma loja com vários aplicativos, então a gente sabe que de repente lança uma correção e alguma coisa não, não corre como esperado. Então é comum isso acontecer. E uma das coisas que eu Nessas minhas voltas aí pelo YouTube, inclusive, eu consegui descobrir é que existe um tipo de reset que ele não faz você perder as configurações, mas ele de alguma forma dá instruções para o seu iPhone limpar alguma parte da memória, alguma configuração, algum parâmetro que corrige problemas como superaquecimento, do nada seu iPhone começou a esquentar. Nos setores onde fica o um processador, do nada a sua Siri parou de funcionar. Eu uso muito a Siri, uso ela para coisas bobas, para criar alarmes, para ligar a lanterna, coisas bobas, mas eu gosto, eu uso. Então esse comando ele serve para iPhone 8 ou superior. O que, que ele faz? Ele reinicializa seu telefone de uma forma diferente. Para quando somente ligar e desligar o aparelho não é o suficiente para resolver problemas, eu vou demonstrar para vocês aqui o que, que acontece. O procedimento é o seguinte: você precisa apertar e soltar volume para cima, apertar e soltar volume para baixo, segurar o botão liga e desliga, o seu telefone vai reiniciar. Vai entrar em modo desligar, só que ele vai reiniciar. Quando a maçã aparecer, você solta. Por incrível que pareça, esse procedimento faz a se voltar a funcionar e alguns superaquecimentos são resolvidos com isso. Pode ser que você não consiga de primeira, tem vezes que eu não consigo, mas vamos tentar aqui, ó, demonstrar. Então é volume para cima, segura. Volume para baixo, segura, liga e desliga, segura. Ele vai entrar para desligar. Você vai esperar, vai continuar segurando. Continuar segurando. Uma hora ele vai resetar. Na hora que ele resetar, você vai soltar e vai aparecer a maçã. Aqui, por exemplo, ó, o procedimento não deu certo. Então você vai cancelar, vai voltar e vai fazer. Volume para cima, volume para baixo, segura. Ele tem que resetar. Enquanto ele não resetar, o procedimento não funcionou. Pode ser que eu estou ficando pouco tempo. Agora funcionou. Tá vendo? Foi de segunda. Quando a maçã aparecer, eu solto. A maçã vai aparecer, eu vou soltar o botão. Então não funcionou de primeira, mas tudo bem. Foi uma sequência que eu apertei errado. E aí, logo depois disso, ele vai entrar normal. Pode ser que a sua reinicialização demore um pouquinho mais, normal. E o legal é que isso resolve um monte de problema. Já voltou. Vou só liberar o telefone. É isso aí. Meu telefone carregou normalmente como tem que ligar. É isso aí. Espero que essa dica. Resolva o problema de alguém. O meu já resolveu. E é muito interessante. Agora, se alguém souber a explicação técnica desse reset, compartilhe aí nos comentários porque eu vou ficar muito satisfeito em poder compartilhar aqui. É, se você puder compartilhar esse vídeo com amigos, dá like nesse vídeo porque eu percebi que isso realmente ajuda o canal. Muito obrigado. Valeu. <music>